o desafio do lixo zero. A preocupação com o meio ambiente motiva pessoas a tentar viver sem produzir lixo. Mas será que é possível? A nossa equipe encontrou pessoas que tentam divulgar e pôr em prática essa ideia. Você já se deu conta de quanto lixo produz? É muito lixo. Não tem nem ideia quanto vai dar. Os números da pesquisa mais recente apontam. Produzimos mais de 78 milhões de toneladas de lixo ao ano. Cada brasileiro acumula cerca de 1 quilo de resíduos sólidos por dia. Isso quer dizer que se cada pessoa no mundo produzir esta quantidade de lixo por dia, em 24 horas teremos 7 bilhões de quilos de resíduos sólidos. Bilhões! Mas o quanto é isto na prática? Resolvemos fazer um teste. A Karina, que tem 28 anos e é assistente administrativa, guardou o próprio lixo sólido não orgânico por uma semana. Foram embalagens, sacolas plásticas, garrafas PET, caixas de papelão. Coisas que ela usou em casa e na rua por 7 dias. Tudo que tinha resíduo foi lavado. E olha o resultado. Isso que não contamos o lixo orgânico, que são os restos de comida, por exemplo. Com eles, o peso dobraria. Para onde vai esse resíduo? Para onde vai esse lixo? Ele simplesmente não desaparece, não some. Para o especialista em desenvolvimento socioambiental, só existe um caminho: a reciclagem. Reciclagem é quando você pega todos os seus embalagens de plástico, papelão, papel, lata de alumínio, e aí você reutiliza ele dentro do processo produtivo, ou seja, pega aquela latinha e reutiliza para fazer outra latinha, outra porta e assim por diante. E nada de dizer que em casa de ferreiro, espeto de pau. O professor e a família seguem uma prática que se espalha pelo mundo e é chamada de zero lixo. Criada pela francesa Bee Johnson, que virou um livro traduzido em 20 idiomas. A ideia é gerar cada vez menos lixo, até chegar a níveis muito reduzidos. Como isso é possível? A casa deles é toda adaptada para ser sustentável. As telhas da varanda são transparentes, o que permite a entrada da luz natural e um menor gasto de energia elétrica. Todo resíduo seco é separado. As pilhas e lâmpadas são guardadas para descarte correto, normalmente em supermercados que mantêm pontos de coleta. O lixo molhado é um capítulo à parte. A coisa é tão séria que eles criam minhocas. A gente tem um minhocário, que esse minhocário, as minhocas se alimentam desse lixo e produzem o adubo orgânico, que é o churume, que a gente utiliza na nossa horta. Sempre quando sobra comida, essas coisas, coloca nesse lixo aqui. Se tiver carne, coloca aqui, porque as minhocas elas não podem comer carne. Também não pode comer tempero forte. Um modo de vida que exige disciplina. Você compra, usa, descarta, mas na hora de descartar isso não vira um lixo, isso vira nutriente. Viver produzindo o mínimo possível de lixo pode parecer algo muito difícil para a maioria de nós. Só que para algumas pessoas mais preocupadas com o meio ambiente, como a Lívia, isso já é realidade há bastante tempo. Com práticas simples no dia a dia, ela e a família já conseguiram reduzir em 80% todo o lixo dentro de casa. A primeira coisa que a gente mudou foi a lavanderia. A gente, todos os produtos que a gente utiliza para lavar roupa, como sabão, amaciante, todas essas ferramentas para deixar sua roupa limpa e cheirosa, a gente faz tudo aqui em casa. Na cozinha, todo mundo usa detergente em garrafa de plástico e a gente usa barra de sabão de coco. A geógrafa ainda foi mais longe. Os materiais que não têm um descarte garantido, ela e a família simplesmente evitam. Essa aqui é a pasta de dente. Essa é uma pasta de dente sólida. É super simples. Você molha a escova, passa na pasta e escova os dentes. Essa aí minha filha usa mais. Mas também você pode fazer em casa. Eu fiz um pó dental. O que tem dentro desse pó? Parece um cheirinho de pasta, não parece? Cheirinho realmente muito gostoso, né? Muito bom. Então, nesse
Nesse pó tem joá, tem hortelã, tem cravo, tem vários tipos de materiais naturais que, ao você escovar os dentes, ele também tem o mesmo efeito de uma pasta de dente. Na hora de comprar alimentos, ela dá preferência por produtos a granel. Você pode também fazer as compras no saquinho de algodão, arroz, feijão, e pesar nesse próprio saquinho. Chega em casa, coloca dentro dos potes. Lívia também carrega talheres de bambu e canudos de alumínio na bolsa. A água vem do filtro de barro, considerado o mais eficaz do mundo. Um jeito de não precisar comprar água em garrafa PET. A gente tem que pensar o que de lixo a gente está gerando na hora que a gente está consumindo, seja comida, roupa, enfim, todos esses produtos. Curioso? Baixe o Play Plus em playplus.com, na Google Play ou App Store.